Salut, comment ça va? Bienvenue à ce cours de français. Bem-vindos a esse curso de francês. Na aula de hoje, nós vamos continuar falando o que a gente iniciou na última aula de francês, que eram os números, né? Le nombre. Na última aula, nós vimos os números até 69, tá? Hoje, nós vamos começar a ver os números a partir do 70. E por que a gente dividiu assim? Porque eu falei para vocês que em francês a lógica para formar os números de 70 a 99 é diferente do português. Então a gente precisa dar uma atenção especial para esses números, tá? Então se você chegou aqui agora, não se esquece de se inscrever no canal, dar o like, comentar, qualquer dúvida, qualquer sugestão, compartilhar esse vídeo com seus amigos, tá bom? Então vamos começar. Então nós vimos os números até 69. Então, relembrando os números, então, nós temos, começando pelo zero, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí vai a dezena do 20 com as unidades, né? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. E aí vai repetindo esse padrão em todas as dezenas. Então vamos ver agora as dezenas, né? 30, 40, 50, 30, 30, 40, 50, 60. E a gente viu até o 69, ou seja, 69. Então nós vamos ver agora os números a partir do 70, tá? A gente vai ver que tem duas maneiras de formar os números a partir do 70. Uma maneira é como se fala na França, que é a mais difícil. E outra maneira, como se fala na Suíça, por exemplo, na Bélgica, acho que também é uma maneira mais fácil, tá? Vamos primeiro ver como é que se fala na França. Então, 70. Como é que eu vou formar o 70? Eu vou ter que pensar na matemática. O 70, ele é igual a 60 mais 10. Né? Se eu somar 60 com 10, eu dou 70. Então, o nome desse número 70, ele vai levar em consideração essa soma, 60 mais 10. Então, 60, a gente viu que é 60. E 10, a gente viu que é 10. Então, 70 é 60 10. Tá? Literalmente é 60 e 10, né? 60 e 10 é o 70, tá? 60 diz. E essa lógica dessa soma, ela vai se repetir. O 60, ele se mantém igual. Ele se mantém igual. Eu só vou alterar esse segundo valor, tá? 70 era 60 mais 10. 71 vai ser 60 mais 11. Não é? 60 mais 11 dá 71. Então, o nome 71 desse número vai levar em consideração essa soma, 60 mais 11. A gente já viu que 60 é 60. E, nesse caso, eu não vou separar por hífen, eu vou separar pelo E. Então, 60 e 11, tá? Não esquece detalhezinho, mas é importante. O 71 eu não separo pelo hífen, eu separo com o E, tá? Lembrando que esse E é o nosso E do português, né? E a gente fala 70 e 1, tá? Esse E em espanhol se escreve assim, é T, tá? O detalhe importante é que a gente viu que no espanhol é a língua que adora juntar as coisas, né? Juntar as consoantes com as vogais, né?
Mas nesse caso, esse T com esse O aqui não vai acontecer, tá? Eles não vão se juntar. É uma exceção. O E, ele não junta com a vogal que vem depois. Eu não falo soixante e onze. Isso não existe. Soixante e onze, tá? Esse T, como se ele fosse mudo, como se ele não existisse, tá? Ele não faz ligação com a vogal que vem depois, tá? Então, 71, soixante e onze. Isso vai se repetir até o 79. Então, 72. 72 é 60 mais 12, né? 60 mais 12 é 72. Então, o nome vai ser soixante douze, tá? A partir de agora, eu separo com hífen, tá? Eu separo no 70 com hífen, soixante dix. No 71, não separo com hífen, eu uso e, soixante e onze. E no 72, a partir do 72, eu separo com hífen, soixante douze, 72, tá? Literalmente 60 e 12, né? 60 e 12, 72, né? Soixante douze. 73 vai ser 60 mais 13, né? 60 mais 13 dá 73. Então o nome é soixante treze. Soixante treze. 73, tá? 74. 74 é 60 mais 14. 60 mais 14, 74. Então o nome vai ser soixante soixante 14. Então, soixante 14 é 74, tá? 60 mais 14, é? 75 é 60 mais 15, né? 60 mais 15 é 75. Então, o nome é soixante quinze. Soixante quinze. Soixante quinze, 75, tá? 76 é 60 mais 16, né? Então o nome é soixante, que é o 60, seize, que é o 16. Soixante, seize, 76, tá? 77 é o 60 mais 17. 60 mais 17 é 77. Então o nome é 60, soixante e 17 é 17, tá? Tudo separado com hífen. Soixante, 17. Tudo com hífen. 78 ou 60 mais 18, né? 60 é soixante e 18 é 18. Então, soixante, 18 ou 78, tá? E para 79, para terminar essa dezena de 70. 79 é 60 mais 19. 60 mais 19. 60 é soixante, né? Soixante. E 19 é 19. Soixante, 19. 79. Certo?
Vamos repetir essa dezena dos 70, tá? Como se fala na França. E depois eu vou repetir essa dezena do jeito que se fala na Suíça e na Bélgica também, tá? Que é mais fácil. Vocês, por acaso, estão aprendendo francês para usar nesses países, a numeração é um pouco diferente, tá? Mas se você falar desse jeito também, eles vão entender. Porque é o francês falado na França e eles também compreendem, tá? Não tá aqui, mas vamos repetir, né? O 70 é 70. 71, 60, 11, 60, 11, 72, 60, 12, 73, 60, 60, 13, 74, 60, 14, 75, 60, 15, 76, 60, 16, 77, 77, 78, 78, tá? Aqui o X junta com H, fala um som de Z, 18, 18. Então, 78, 79, 79, tá? Então, agora a gente vai repetir com a forma que você fala em outros países, é mais fácil. Então, nos outros países, o 70, ele vai ter um nome próprio. Ele não vai. O nome desse algarismo 70 não vai depender da soma do 60 com outro número. Ele vai ter um nome próprio que é. Septante. Então, nesses países que eu falei, Suíça, Bélgica, 70 é septante. Tá? Ele tem um nome próprio. E aí, para formar as unidades, eu uso as regras que eu já tinha mencionado no outro vídeo para as outras dezenas, né? Então, 71 vai ser septante et un. Então, septante et un, 71. E se esse número tiver se referindo a uma palavra, né? Alguma coisa no feminino, esse an vira une, né? Septante une. Lembrando que an e, né, todo numeral que termina em an, incluindo o próprio an, ele vai ter a sua forma no feminino, une, quando estiver se referindo a uma palavra no feminino, tá? Então, 71, septante une. 72 vai ser septante de. Eu já separo com hífen. Septante de. Tá? 72. 73 vai ser septante trois. Septante trois. 73. 74 vai ser septante quatro, septante quatro, 74, tá? E por aí vai até o 79, né? Então, septante cinco, septante seis, septante sete, né? Até o 79. Então, para casa, quem quiser completar os números que faltam, tá? É só acrescentar aqui o cinco, o 6, o 7, né? Acrescentar as unidades correspondentes, tá? Então, essa forma é uma forma mais fácil, porque é mais parecida com o que a gente faz no português, né? E é mais parecida também com as dezenas que vinham antes, né? E no próprio francês. Então, por exemplo, a dezena dos 50, eles faziam assim, né? Cinquante et un, cinquante deux, cinquante trois. A gente fazia dessa maneira, tá? Então fica mais fácil de ver. Então, se quiser usar essa maneira, pode usar, não está errado, tá? Não está errado. Ela só é mais usada em determinados lugares, tá? Na França, você pode usar essa maneira, mas você não vai escutar um francês falando desse jeito, tá? O francês vai falar daquele outro jeito mais difícil.
né? Menos prático. Desse jeito aqui é mais prático. Né? Então agora vamos ver a próxima dezena. Vai do 80 ao 89. Primeiro vamos ver o jeito na França de falar. Então na França, novamente, eles vão usar alguma lógica matemática para fazer esse número, tá? No 70, eles usavam uma soma, né? 70 era 60 mais 10. E aí a unidade ia aumentando. 60 mais 11, 60 mais 12, 60 mais 13. Agora, para o 80, eles vão usar a seguinte lógica matemática. 80 é 4 vezes 20. Não é? Se eu pegar 4 e multiplicar por 20, o resultado é 80. Então, 80 é 4 vezes 20. Tá? Como é que eu transfiro isso para o nome do número? Tá? O 4, a gente viu que é 4. Certo? E o 20, a gente viu que é vão. A única diferença aqui é que no final, ele vai acrescentar um S. Tá? Então, a lógica desse nome é a matemática. 4 vezes 20, né? 4 vintes. Se eu pegar 4 vintes e juntar, eu tenho 80, tá? Então, é essa lógica para formar o nome desse numeral, 80. 4 vão. Tá? A partir daqui, vai misturar tudo. Eu vou misturar a multiplicação com soma, tá? 81. 81... Eu sei que 80 é 4 vezes o 20. Então, 4 vezes o 20, eu sei que dá 80, certo? Para eu chegar no 81, eu tenho que somar mais 1, não é? Então, se eu tenho que 4 vezes o 20, que é 80, eu já sei que é 80, para eu chegar no valor, né, de 81, eu somo mais 1. E como é que fica o nome? Fica 4 é 4, 20 é vão, tá? E a partir de agora eu não tenho mais o S, é vão normal, tá? E o número 1 é on, tá? Tudo entre hífen, tudo separado por hífen. Então, 4 vão on, 81. Então, por isso, 81, 4, vão, ó. A lógica é essa matemática aqui. Meio doida, tá? É meio doido mesmo, é meio aleatório, tá? Mas é assim que foi feito. Então, 80, 4 vezes o 20. Para todos os números dessa dezena de 80, vai prevalecer essa multiplicação aqui, 4 vezes o 20. Depois, eu vou somar o valor da unidade. Então, aqui, 80 e 1, 4 vezes o 20, mais 1. Se for 82, é 4 vezes o 20, dá 80, mais 2, 82. E o nome é 4 vão 2. 4 vão 2 é o 82. E claro, uma coisa que eu não falei no 81 é que esse on, ele vira une, né? Perto de uma, onde se refere a uma palavra no feminino. Quatre vingt un, masculino. Quatre vingt une, pro feminino, tá? Isso não vai acontecer para os outros números. É sempre quando termina em on, tá? Então, 82, quatre vingt deux. 83. Eu vou ter a multiplicação, 4 vezes 20, que dá 80. Eu somo 3 para poder dar 83. Então o nome é 4 vão 3. 4 vão 3. 83. Tá? 84. Prevalece aqui a multiplicação, 4 vezes o 20, mais 4. Então, o nome é 4 vão 4. 4 vão 4, né? 84. 4 vão 4.
tá? Isso vai se repetindo, né, até 89. Quatre-vingt cinq, quatre-vingt six, tá? Eu só vou alterando o valor da unidade, tá? Então, para casa, vocês podem completar esse, né, os números que faltam até 89, seguindo essa mesma lógica. Quatre-vingt se repete sempre, só vai trocar a unidade, né? Quatre, porque é 84, que é trois, porque é 83, que é deux, porque é 82. Então, só vai trocar a unidade, tá? Vocês podem fazer, se quiser mandar para mim, pode mandar. Eu sempre tenho em todos os vídeos aqui embaixo, eu tenho o link das minhas redes sociais. Você vê qual que é mais fácil de você usar para você me contactar e pode mandar para mim, que eu vejo e corrijo, não tem o menor problema, tá? Agora, a gente vai repetir essa dezena do 80 até 89 da maneira que é mais fácil, né? Que é usada em outros países, na Suíça. Então, na Suíça, assim como 70 tinha um nome próprio, é septante, tá? Não dependia de nenhuma relação matemática, o 80 também não vai depender de nenhuma relação matemática, como acontece na França. Na Suíça, 80 também vai ter um nome próprio, que é oitante, tá? Oitante, né? Oit, que é 8, né? Esse ante acompanha as dezenas, né? Cinquante, quarante, soixante. Então, 8, 80, oitante, né? Então, é fácil de aprender, né? Oitante, 80. E as unidades a gente vai formar da maneira que a gente formava as outras dezenas. Então, 81 vai ser 80 e 1, tá? E também tem a forma do feminino, 80 e 1, né? Certo? 80 e 1. 82 vai ser 80 2. Né? 82, 82, certo? E a gente vai formando todos os números dessa maneira. 83, 80, 84, 80, 4, né? Então a gente vai seguindo a mesma lógica para formar os números nessa dezena de 80, tá? Então, também, se quiser fazer em casa e mandar para mim, pode fazer. A lógica é a mesma. Repete o 80, que é o 80, e vai colocando a unidade correspondente, né? 2, 82, 80, 2, 83, né? 80, 3, por aí vai, tá? Agora vamos ver a dezena do 90, né? Então, 99. Primeiro a gente vai ver da forma como é falada na França, é mais difícil. Depois a gente vê como é falado na Suíça, é mais fácil. Então, na França, o 90... E também vai ter uma relação matemática, tá? Que vai, inclusive, depender daquela relação matemática do 80. Lembra? 80, a gente tinha visto que era 4 vezes o 20. A gente vai repetir essa relação com o 90, tá? Só que agora, 4 vezes 20, né, dá 80. Para 90, eu tenho que acrescentar mais 10, não é? Então, 4 vezes 20, 80... mais 10, 90, tá? Como é que eu formo o nome? O nome vai ser 4 vão 4 vão 10. Então, 4 vão 10 é 90, né? 4, a lógica é essa, 4 vezes o 20 mais 10 dá 90, tá? E eu vou alterando a unidade para poder formar os outros números. Então, 91 vai ser 4 vezes o 20 mais 11. Não é? 4 vezes 20, 80, mais 11, 91. Então, 4 vão 11. 4 vão 11. 92 é o 4 vezes o 20 mais 12, não é isso? 4 vezes o 20 mais 12. Então vai ser 4 vão
12. 92. 4 vezes 20, mais 12, 92. E por aí vai repetindo até 99. 99, ele é 4 vezes o 20, mais 19, não é isso? Então, 4 vezes o 20, mais 19. Então, vai ser 4, 20, 10, 9, tá? Tudo separado por hífen. 4, 20, 10, 9, tá? 99. Explicado, né? É pura relação matemática que eles usam para formar o nome, tá? Na Suíça, isso vai ser mais fácil, porque na Suíça o 90 também vai ter um nome próprio para ele, e não vai depender de nenhuma relação matemática. Então, 90 na Suíça é Nonant, 90. Tá? E aí a gente forma os outros números só acrescentando a unidade. Então, 91 é Nonant-et-un, ou Nonant-et-une, se for feminino. 92 vai ser Nonant-deux, 92. E por aí vai, 93, Nonant-trois, Nonant-quatre, por 94. Até o 99, tá? Então, antes de fazer, é igual a gente já fazia antes, tá bom? Até chegar no 99. Depois do 99, nós temos o 100. 100. E 100, ele vai ter o mesmo nome em todos os países. Então, 100, tá? 100. 100 é 100 em francês. E a partir do 100, nós temos o 101. 101 é 101, tá? Depois o 103 vai ser 3, certo? Então a gente está vendo, a gente está repetindo, né, o som de 100 e está colocando as unidades aqui. E vai ser dessa maneira até o 199, tá? Então, 111, por exemplo, vai ser 111, tá? 160 vai ser 160. Agora, nas dezenas de 170, 180 e 190, né, a gente vai ter aquela divisão que a gente tinha, né, que a gente aprendeu hoje, né? Então, no, na França, 170 vai ser 170, tá? Em outros países, 170 vai ser 180, tá? 170. 180 é a mesma coisa. Na França vai ser 180. Em outros países, 180. 190, 190. Em outros países, 190. Então, depois da centena do 100, nós temos a centena do 200, que é 200, tá? E aí vem escrito com S no final, 200, né? Então, 200. Mas, quando eu tenho alguma unidade, como 201, aí o san volta a perder o S, volta para sua forma normal, 201, tá? 202 vai ser 202, né? Por aí vai,
Só o são se repete, porque é 200, a gente só acrescenta aqui a dezena e a unidade, né? Então, 220, do são, vão. 237, do são, 37, certo? E a mesma coisa que acontecia no 100, né? E acontecia antes também, aquela divisão ali na dezena dos 70, 80 e 90 também vai acontecer aqui. 270 pode ser 200 soixante dix, certo? Na França. Ou pode ser 270 na Suíça, tá? Depois da centena do 200, nós temos a centena do 300. Trois cent. Trois cent, 300. 400, né? Quatre cent, tá? Aqui, quando eu mudo a centena, 300, 400, 500, né? Eu vou mudar esse número que vem na frente, que corresponde ao valor da centena. Então, 400 é 4 cent. 300, né? É o 3, 300. 500, que é com 5, né? Vai ser 5 cent. E por aí vai até o 900. 900 vai ser 900. Certo? 999 vai ser 900, 4 vão, 19. Tá? Ou 999 também é, tá certo, tá? E aí eu vou pro 1000. 1000 é mila. Mila é 1000, tá? E aí, a partir do 1000, por exemplo, 1001, é a mesma coisa que a gente veio fazendo antes. 1001, mila, ó. Mila, ó, 1001. 1002 vai ser mila, dois. Tá? Então, eu só vou seguir a mesma lógica para formar o um número, tá? Então, 1789, o ano da queda da Bastilha. Como é que eu falo esse número? Mil é mila. Vou seguindo a ordem, da esquerda para a direita. Mil, mila. Aqui, ó, esse 7 de 700 é 7. São 1700. Aqui, ó, 89, a gente já viu que é 4 vão, 10, 9, 4 vão, 10, 9. A forma de escrever o número, a lógica, né? É parecida com o português. Da esquerda para a direita, a gente começa escrevendo a partir da esquerda. Então, aqui esse 1 é de 1.000, né? Mila. E esse 7, né? De 7, 700, não, 700. E aqui, ó, 8, 9, né? 89, é 4 vingt-neuf, tá? 2.000, então, vai ser 2.000. Agora, como eu já estou mudando o valor do milhar, né? Então, eu mudo esse número que vem na frente, né? De 2, 2.000, 2.000, tá? E mila, ele é sempre assim, no singular, tá? Ele não tem, ele nunca vem com S no final, é sempre assim no singular, 2000. Então, o ano que a gente está atualmente, 2020, é 2000 vão. 2000 vão, 2020. E por aí vai. Então, 3.000 vai ser 3.000. 4.000, 4.000. 10.000, 10.000. 50.000, 50.000. Né? Por aí vai. 300.000, 300.000. Né? A forma de fazer, a lógica de fazer é a mesma, tá? Não muda. Tá? 700.000, 700.000. Né? Até chegar no 1.000.000.
Um milhão é um milhão. Um milhão, um milhão. Certo? Então, vou parar no milhão, né? Porque já é um número muito grande. Se você assistiu até aqui, obrigado, tá? Não se esquece de se inscrever nesse canal, se você ainda não é inscrito, curtir, comentar, qualquer dúvida, qualquer sugestão, compartilhar com seus amigos, tá bom? Lembrando que eu tenho um curso de francês e um de espanhol nesse canal, tá? Os vídeos são toda semana intercalando entre os dois idiomas, né? Uma semana espanhol e outra semana francês, tá? Então, muito obrigado para quem assistiu até agora, tá? Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.